Fala aí, galera! Aqui é o Caixa com mais um vídeo do nosso canal. Dessa vez, mais um vídeo aqui do No Sofá com Caixa. E hoje eu tô aqui com o Vogue. Fala aí, brother. Fala aí, cara. Na realidade, é um vídeo também que vai pro canal do Vogue, mas... Finalmente! Eu tô me sentindo no Bon Jovi, tá ligado? Tem que pagar direito autoral na página aqui, vamos de um cookie, galera. Eu vou jogar com gato. Eu nunca joguei essa bagaça, não, bicho. A gente já cozinhou junto. Só que a gente. Pô, isso na vida real a gente já cozinhou junto. Na vida online é pro player, irmão. Na vida online, na vida real, a gente cozinha. Na vida real é pro player. Cachorro quente de 10 minutos que a gente já fez já. Então acho que esse bagaço aí tem uma hora. Cozinhar a sopa agora. Vou de negão, irmão. É isso aí. De negão. Hoje. Então, vamos que vamos. O lance é que ele realmente nunca viu o jogo. É. E eu só falei aqui assim, ó, funciona assim, só mostrei como é que funciona. A gente entregou um prato, eu falei, entregou um prato, agora vamos pro bang. Bora. Vou botar aqui, ó, cortar aqui o esquema. Pá. Ó, já vamos entregar aqui, ó. Cara, esse controle de Xbox é tudo novo pra mim. Sai da frente aqui, porque ele empurra ali o boneco. Cara, essa trilha sonora é muito fofa. É muito irado, cara. O Overcooked tá no 2, tá, cara? No 2 agora já tem 2. É, e tem pra PlayStation. Massa! Se você curtiu aí, eu posso fazer. Aí, galerinha, ó, já é uma ideia. Já é uma ideia. Quem curtiu aí, ó, se vocês gostaram aí do Overcooked do. Rola um! Quando eu passo. Ó, se você ficar esbarrando direto, o cara fica bolado, começa a xingar. É, vou entregar aqui o pratinho. A panela pega fogo, mané. Tem que apagar pelo extintor de incêndio. Bota lá. Se deixar muito tempo ali, ela passa do ponto, ela pega fogo. Poxete! É, tem que ver, ó. Tem umas fases aqui muito irada. Galera aí que curtiu, ó, vai pro canal de dois também, ó. Você que. Ó, tá. Vai aí, pro canal do Vogue também. Ó, bota esse bolo aqui em cima que eu vou entregar esse aqui, ó. Tá ali, eu tava já dando um. Já, tá começando a dar. Tava dando. Maneiro. Vou lá. Eu vou entregar esse aqui e tem que lavar a louça também, jovem. Poxete, tá entendendo. Tem que lavar a louça porque acabou. O cara do paneleiro que tem que lavar a louça, moço. Tem que lavar o prato aqui porque senão o prato acaba e não tem como botar mais coisa. Ah, teu urso tá atrapalhando o bom da minha serviço. Ó, tem a cebola cortada ali, cara. Só botar ali na panela. Tu não tá pegando a parada, velho. Tem que lavar o prato, meu amor. Tem que lavar o prato. Aí, tá queimando, tava queimando ali. Não tava queimando, não, rapaz. Vou botar uma cebola aqui pra tu, ó. A onda minha. Caraca, calma aí. Volta a cebola. Não, botar a cebola é mole, irmão. Ó, vai que eu vou botar, vai. Falta um minuto, hein? Caraca, mano! É a nossa sorte. Ah, agora rolou uma harmonia. A harmonia nossa... do lanchonete aí, hein? Rolou. Ué, irmão, soco na cara? Vai lá cortando que eu vou entregar isso aqui. É, minha falta pra caramba, fazer ponto pra caraca nesse bagulho aqui, rapaz. Isso aqui é nós na cozinha. Ó, a harmonia! Vocês não estão entendendo a pressão. Não estão entendendo a pressão. Não estão entendendo a pressão, cozinha, irmão. Ih. Vamos lá. Lavando os. É, ó. Já tô numa lavação do prato aqui. Calma aí, mano. Botar a cebola aqui pra tu. Bota a cebola cortada aqui que eu pego aqui e boto lá. Tá. Caraca, tá rolou. Tá rolou uma que outra aqui, né? Rolou um revs ali de punk, né? Acho que não vai dar pra. Caraca, corre, pode essa cebola lá de volta, irmão. Não vai dar pra entregar mais uma, só tem 10 segundos. Aonde, boy? Aonde, ó? Opa! Bate cebola inteira ali mesmo pra ver se fica mais, né? Tem nem prato pronto. 3 estrelas, irmão. 3 estrelas pra nós é ruim. Aonde, rapaz? Só magia top, Rogerinho. Só magia top, velho. Dá pra dar tempo mais uma? Eu acho que dá, hein? Vamos lá, então. Bom, galera, vocês que não conhecem ainda, o canal do Vogue tem aqui no Play do Caixa e na minha playlist aqui no meu canal vai também aparecer tem. Vai aparecer no card aqui em cima. Se você estiver vendo pelo canal do Caixa, vai aparecer o card do canal dele aqui em cima. Isso, e eu não tenho card, então você vai ter que ir lá nos meus canais e procurar lá o Caixa de Remédio. Eu sou membro da banda do Bon Jovi. Dá o ai, e não, é maluco branco não, velho. Cadê? Negão, irmão. É isso aí, vamos lá. Israelita, parceiro. Esse modo, cara, daí a gente já é uma ideia pra gente fazer. Esse modo tem um modo que joga os dois com um joystick só. Poxa, gente. É. Ó, aqui rola um lance que tem carro, né?
Amassa, você cozinha na rua. É, você tem que cozinhar aí. Você tem caraca, um a cebola tá longe, hein, negão? Mancada isso, hein? Agora aqui é uma cebola só, né? Tu garantiu ali, né? Porque, pô, você botou duas cebolas pra fazer ali. Agora, como é que a gente vai cozinhar o tomate? Ah, pô, não vi que tinha um tomate, velho. A gente vai ter que pegar. Será que ele joga de uma? Ah, ele bota lá! Atividade, rapaz. Atividade, você que não sabia que dava pra passar a comida já pronta. Respeita pé de banho, mora. Pé de banho, eu. Isso aí. Caraca, bonequinho, sai da frente. Ó, um tomate aí, já pode partir pro outro. Coloca aí. Vai lá. Suco na cara, irmão? Suco na cara, irmão. Não, põe o tomate aí. Violência pura. Opa, bota aqui em cima que eu boto. Ih, não, tá faltando mais um tomate cortado. Beleza, deixa eu botar ela ali, Bota lá, pode botar pra cozinhar. Ah, não, tem que apertar. Caraca, já apareceu o bicho. É. Ué, tu não tem onde cortar o tomate não, velho. É, o demônio. Vem prato. E tem que lavar o prato aqui que tá sujo. Vai lá que eu pego o tomate aqui. Aí tem a sequência ali, tá ligado? Que tem a sequência ali que a gente tem que segundo fazer. Paulo, segundo Paulo Vida. Tira aí, mano. Quase que morro. Eu tava querendo jogar o prato dentro da parada ali. Ih, tu botou uma cebola dentro. Botei, irmão, ué. Botou até mistura a sopa, velho. Que pode que é? Vamos entregar esse bagulho pra ver que bicho vai dar. Bota ali. A sopa. Não! Foi a panela inteira! Tem que entregar, a gente entrega, irmão. Cadê? Vamos lá, vamos botar essas. Bota, gato! Caraca, gato, deixa de ser burro. Ele se tá se recusando a entregar o prato que você botou, vou ter que jogar fora, cara. Pô, tu jogou meu prato fora? Não tinha como, ele não tava querendo botar aquilo no prato. Pô, falei, esse cara nunca comeu sopa não com tomate e cebola não, velho? Que parada! Nunca comeu refogado. Nunca comeu refogado, refogado? Nunca comeu refogado, não sabe o que é refogado. Pô, mó vacilão, velho. Ai, bota pra cozinhar essa cebola aí que eu já tô no... Que foi? Ficaram bolado, o cliente ficou bolado porque demorou pra entregar. Ah, sai voado, irmão. Pô. Cadê? Mete essa bola, mete essa bola aí. Bota pra cozinhar. Colou de quê? Não, ih, tem que pular pra prato. Caraca, calma aí, mané. Caraca, mano, ficou doido aqui agora, hein? Ó, galera, eu juro pra vocês que em live action era melhor, hein? É verdade. Sai, minha tia, sai da frente. Prato da lavagem. Atividade, minha tia. Ih, maluco, cadê o vegetal? Caraca, irmão. Aqui, ó. Eita. Rapaz, o bagulho aqui tá doido. O que dá pra fazer? Não dá pra fazer mais nada, não. Bota mais um tomate. Era pra pegar mais um tomate, dá pra botar mais um tomate ali. Tem que cortar o tomate, cozinhar o tomate, botar no prato e botar pra... ruim, mano. Pô, duas estrelas, velho. Duas estrelas tá bom, tá bom. Dá pra viver com duas estrelas. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Uber, valeu. Cookit. Jogando aqui com caixa no sofá, fala com ele. É maneiro, gostei de fazer. Canal do Vogue, se inscreve no canal do Vogue se você não é inscrito. E se você também quiser curtir umas gameplayzinhas, canal do Caixa. É isso aí, tamo junto. Valeu. Ah, se inscreve no canal de dois, que é o canal onde nós dois estamos lá. Canal de dois, é isso aí. Tamo junto, valeu, falou. Falou.